tempo atrás, aqui no Marcilac, tinha um engenheiro chamado Marcilac. E ele era muito bom com as pessoas. Ele caçava e trazia carne, alimentos. Ele pescava e trazia coisas para as pessoas daqui do Marcilac. Ele era muito bom, ajudava as crianças que estavam doentes, levando ao médico muito distante daqui. Um dia, ele saiu pela floresta fechada. Foi caçar um urso. Se perdeu. Morreu. Os homens foram procurar ele na floresta. Acharam as roupas rasgadas e uma faca que ele sempre usava nas suas caças. Isso eu ouvi dizer nas escolas, meu avô, minha avó que contava isso pra mim. É 42 habitantes por quilômetro quadrado, né? Então é muito assim, muito rural mesmo. As pessoas que vêm morar aqui, elas já vêm fugindo da miséria lá fora, já vêm pra cá já em situação assim de extrema miséria, né? Então a gente tem essa natureza maravilhosa com pessoas carentíssimas, então não é uma boa combinação, porque como que você vai falar pra uma pessoa que tá na miséria, ela não tem o que comer, não tem gás pra cozinhar, como que você vai falar pra ela não cortar a árvore para queimar, ou não matar o passarinho para comer, ou não tirar o palmito? Mas é que se dane. Tem uma pequena parcela da comunidade que vive aqui nesse centrinho, que é o pessoal que tem uma vida mais ou menos, porque é o pessoal que trabalha fora, tem um emprego e tem um grau de instrução um pouco mais maior, né? Então é o pessoal que já tem um pouco mais, um padrão de vida um pouquinho melhor. Agora o pessoal que mora ao redor, que é a maior parte, eles moram ao redor, espalhados por aí, esse pessoal vive em estrada de extrema carência mesmo. Mas já na parte da tarde já não tem bastante ônibus. Quando a gente sai de manhã, eu tenho que sair daqui 9 horas da manhã e chego lá, que é em Moema, eu chego meio-dia lá, né? Esposa teve doente com um problema que muito difícil, mas Deus deu a vitória, que curou, que ela teve câncer, né? Teve. E graças a Deus, na igreja, foi repreendida pelo poder de Deus. Esse problema que nos assolou muito, nós correu muito em médico, né? Mas médico, você sabe que por esse problema eles não resolvem, né? E aí a gente foi à igreja, dessa igreja nossa mesmo, nós frequentamos, né? Sim. Aí lá foi resolvido o problema dela, né? E agora ela tá... Como que eles resolveram? Ah, então, oraram, em oração, orou por ela, acabou. Não precisou mais ir a médico nenhum. Não posso mais te acompanhar, pois neste mundo perdido eu não posso mais andar, porque na Santa Bíblia encontrei a verdade, e agora sabendo que neste mundo só há falsidade. Escuta, amigo, o que vou falar em teu coração. Jesus Cristo quer entrar. Marcilac, eu acho que eu encontrei uma parte, um pedacinho do paraíso. É que eu tenho que fazer alguma coisa que me movimente também, né? Que eu não posso deixar a solidão tomar conta, porque apesar que eu gosto daqui, né? Mas às vezes eu penso, mas para que eu vivi? Será que foi bom? Será que não foi? O que adianta? Já estou no fim da vida, não sei se eu fiz o certo, se fiz o errado. Aí eu falo, bom, eu sempre fiz o melhor que eu soube, né? Então, mas assim mesmo dá aquela cutucada de solidão, que eu tenho medo às vezes de ir lá para... que nem muita gente fica doente, né? Fica muito sozinha. Não porque eu estou sozinha, eu gosto de ficar sozinha. Só que se vocês forem na aldeia, vocês vão ver o estado de exclusão social completa, de miséria absoluta que os índios vivem. Não é você dar uma imensidão de terra lá, largar eles dali para quê? Eles vão ser assassinados. Porque os mineiros de terra vão assim, aos poucos vão dar o fim desses índios. E outra, para quê? Para eles tirarem planta, palmito, tomate, essas coisas para vender, para beber pinga? Porque é o que vai acontecer. O trabalho da gente tem como uma finalidade o desenvolvimento sustentável da região, né? Em função do ecoturismo, da agricultura,
a geração de renda através do pessoal que faz artesanato, que produz doce, remédio e uma série de coisas. Então a ideia da gente é assim, o desenvolvimento sustentável da região, não é assistencialismo. Só que o assistencialismo, em determinados momentos, o assistencialismo é necessário como um socorro. Tinha a cachoeira, curte a cachoeira e tal, o espaço é livre para estar entrando. Vamos aproveitar, mas com consciência. Acabaram com os peixes, tiveram uma grande devastação e o meio ambiente não foi... O pessoal do meio ambiente, a própria florestal, até hoje não cuidou disso. Então a florestal passa aqui andando no asfalto o tempo inteiro e não vejo nenhum deles andando pelos matos aí para saber o que está acontecendo. Então eu não sei para que existe a polícia florestal. Na maioria desses casos de jeito que vocês acham curto, eles conseguem achar quem pegou ou é difícil porque eles desovam? Ah, é difícil, tempo. Desova, né? Só DNA, né? É, difícil mesmo. Família... E tem várias famílias aí que estão procurando pessoas perdidas, parentes, né? Porque o que a comunidade fez? Esfriou. Muita gente começou a jogar lixo no mato de novo. Entendeu? E aí é culpa do povo? Não, não é culpa do povo. O povo cansou de vir aqui cobrar de mim como é que é, vai sair essa coleta de lixo ou não vai. Agora você veja bem um adolescente, que perspectiva de vida que ele tem aqui? Olhar o mato crescer. O trem que tá passando.